they shimmer on our skin. Mudanças essas que eu já queria, não sabia como, mas eu fiz agora, na metade de outubro, comecei o faxinão de fim de ano, né? Recomecei o desafio organizar tudo aqui em casa, tô postando pelo Instagram dessa vez. Vou tentar mostrar pra vocês no próximo vídeo como é que tá o andamento desse desafio organizar tudo pra vocês. Mas eu não sei se eu vou conseguir mostrar alguma coisa nesse vídeo, mas basicamente eu só queria... conversar aqui com vocês um pouco dessa nova fase que eu tô vivendo aqui. Muitos de vocês já sabem, eu já parei de trabalhar, já me desliguei da empresa, não consegui voltar a trabalhar. Enfim, foi uma decisão minha, acordada junto com o marido, a gente decidiu, a gente fez uma balança. Então agora eu sou dona de casa em tempo integral. Então a gente está vivendo uma nova fase. Eu consegui, gente, entrar no ritmo de vida que era uma coisa que eu queria, que era uma coisa mais lenta, uma coisa menos corrida, aceitando o tempo que corra mais devagar para fazer as coisas. E assim eu tenho conseguido botar minha casa nos eixos como ela era antigamente, né? Porque muito se perdeu quando eu engravidei da Lívia. A gente ainda não entrou nos trilhos, né, para encontrar uma fórmula certa de funcionamento aqui em casa. Porque a Lívia está numa fase de salto de desenvolvimento, com pico de crescimento, então ela está acordando muito mais de madrugada, está mamando muito mais, vocês podem ver. Estou com muito mais olheiras, né, e agora é de sono mesmo, de cansaço, além da porque eu já tenho genética, né. Mas eu estou muito cansada ultimamente, a gente está na correria para o aniversário do Ivan. Mas enfim, a gente começou umas mudanças aqui em casa, eu queria mostrar pra vocês porque isso tá refletindo muito em quem eu sou e quem eu era. Então, eu doei muita roupa minha, já vinha fazendo isso desde o início da reforma que a gente fez em fevereiro, muita roupa foi doada, então eu me dei um prazo pra usar certas roupas, não usei, então mais roupas foram pra doar. Eu tinha uma cômoda com 8 gavetas. Tinha uma só de pijama, tinha uma só pra calcinha, uma só pra meia, uma só pra sutiã, tinha uma só de roupa de praia, canga, biquíni, essas coisas. Tinha uma de vestido, uma de camisa, uma de short. E aí eu comecei a doar, porque eu comecei a pensar, gente, eu não preciso de nada disso. Nada, nada, nada. E aí eu fiquei, acho que com um ou dois shorts, camisetas, eu fiquei assim... Devo ter ficado com umas 10 camisetas pra ficar em casa, porque eu acabo ficando mais em casa. Deixei uma gaveta, deixei na roupas pra sair, porque eu tinha muita roupa pra trabalhar. A parte do meu armário era só roupas de usar pra trabalhar. Aí eu falei, gente, eu não vou sair mais pra trabalhar. Eu não tenho mais uma vida social tão intensa, eu preciso me desapegar. E aí eu me desapeguei. Foram embora os sapatos, eu já tinha dado melissas pra minha sobrinha. Eu tinha muita melissa, eu colecionava melissas. Então, assim, fui me desapegando, meias também, porque eu fazia academia. Gente, eu fui arrumar meus tênis, eu tinha tanto tênis que eu ganhava das marcas, assim. Então, tinha tanto tênis, aí eu fui botar uma pontuação e chinelo, e eu olhei e falei, gente, eu não preciso de nada disso. Eu comecei a entrar num estilo que, assim, que eu era antigamente. Porque assim, quando eu morava com a minha mãe, a gente sempre passou muita necessidade. Então eu não tinha muita roupa, não tinha muita maquiagem, não tinha quase nada. E a primeira melissa que deu foi minha irmã.
porque ela trabalhava fora, ela ganhava muito mais do que eu e ela me deu de presente. E aí, depois que eu comecei a ganhar bem, eu comecei a me dar coisas. Então, tudo que eu tenho hoje foi muito presentes que eu me dei. E aí, eu, hoje, analisando, falei, gente, igual minha penteadeira, duas gavetas de maquiagem, uma bancada cheia de coisas e pincéis, um pote só de lápis de olho, uma caixa só de rímel. Eu não precisava de nada daquilo. E aí, quando eu já estava grávida da Lília, eu olhava aquela penteadeira e ficava, gente, eu não preciso disso, eu não preciso. A penteadeira virou o móvel mais obsoleto da minha casa. Eu não sei se vocês têm isso, algum móvel na casa de vocês, vocês olham e falam, cara, não serve pra nada, tá aqui só de enfeite. E aí, eu falei, tá na hora de me despedir da minha penteadeira. E na hora que eu me despedi dela, eu fui tirando as coisas, fui passando um filme. Porque essa penteadeira foi comprada quando eu casei. E eu tinha um quarto, o quarto que eu era das crianças era um quarto onde ficavam os guarda-roupas. Quem é das antigas do Instagram vai lembrar. É onde ficavam todos os guarda-roupas, o meu, do Rodrigo, ficava a minha cômoda, ficava a penteadeira, era o nosso closet. Onde a gente se arrumava, onde eu e meu marido a gente se encontrava de manhã, ele se arrumava pro trabalho dele, eu pro meu. A gente ficava ali, conversava, quando tinha festa, a gente se arrumava ali, sempre tinha uma foto no espelho. E passou uma lembrança na minha cabeça de quando a penteadeira foi pro meu quarto, ela praticamente não foi mais usada, porque ela foi pro meu quarto quando eu engravidei do Ivó. E depois que eu engravidei do Ivó, eu quase não tive mais tempo de sentar e me maquiar como eu fazia antigamente, de todo dia sentar de manhã naquela penteadeira como eu fazia, eu não tive mais tempo. Então, praticamente de 2016 pra cá, 15, 16 pra cá, essa penteadeira não era mais utilizada. 3 anos praticamente saindo de porta até. E aí, as caixas de esmalte também, eu era muito esmaltólatra, meu blog antigamente só falava de esmalte, praticamente. Então, foi embora, as coleções foram indo embora, fui reduzindo a uma caixa, eram 3 grandes, ficou uma só, que foi que a minha mãe fez pra mim. E eu vou mostrar pra vocês, gente, a despedida da penteadeira. Olha como é que era. E aí, eu gravei pra vocês no dia que ela foi embora. E mais uma fase se finda da minha vida, mais uma coisa se transforma, dando adeus à minha penteadeira, que teve comigo, marcou minha vida do início de casada, muitas vezes sentei nesse banquinho pra me maquiar, pra cuidar de mim, era um outro tempo, sem criança chorando, né, era um outro tempo, que eu tinha tempo pra sentar e me arrumar, já tem bastante tempo que esse móvel ficou sendo o móvel mais obsoleto da casa, porque eu não tinha mais como ficar aqui. Quando era no outro quarto, que hoje é o quarto das crianças, quantas e quantas vezes eu fiquei, me arrumei, cuidei, montei com tanto carinho esse cantinho, mas hoje maquiagem eu acho que é a última parte da minha vida, da minha rotina. E aí essa mesinha vai, né, ficar pra trás. É mais uma fase minha que vai ficando para trás. Coisas que eu vou abrir no bom, infelizmente. Vou sentir saudades. Quando eu gravava, quando eu sentava e me maquiava e cuidava de mim. Eu tinha muita maquiagem, essas gavetas eram cheias, isso aqui em cima era cheio. Tinha minhas luminárias com luzes para me maquiar. Gente, hoje em dia só passo base, já é muito. Aqui também marcou um tempo em que eu era blogueira de beleza, como eu me cuidava, fazia resenha, muitas resenhas. Ah, e hoje olha só o que está restrito a minha maquiagem, é isso aqui hoje que eu me cuido. Quando eu era criança, minha mãe tinha uma penteadeira, eu sempre sonhava com a minha. E aí, casei, consegui ter a minha, que na verdade é um móvel de escritório, eu mandei fazer esse espelho sob medida. Esse banquinho era da penteadeira da minha mãe quando eu era criança, a gente reformou. E agora, dando adeus. Viram? Eu tava com um nó na garganta de me despedir dessa penteadeira. Ela era uma mesa de escritório que eu adaptei para a penteadeira e mandei fazer um espelho sob medida ali para ela. O espelho vai ficar aqui com a gente. A mesa da penteadeira também ficou. Eu ia doar, mas ela acabou ficando. Ela foi lá pro quartinho de trás, servir como uma mesa de apoio. Pra gente que ali usa, ali fica material de limpeza, ali tem uns potinhos com paninho, tudo, as ferramentas, então aquela mesa vai servir para ser uma mesa de apoio e suporte pra gente que fica ali as coisas, vão ter que organizar alguma coisa de festa, ou do dia da faxina, enfim.
Do mesmo modo, quando eu me despedi da minha cômoda, me deu essa sensação nostálgica, porque essa cômoda está comigo há 20 anos. Essa cômoda está comigo desde a virada dos 13 para 14. Eu vou fazer 34 agora. Dos meus 13 para 14, então são 20 anos com essa cômoda. A cômoda minha mãe comprou quando ela montou o quarto da minha irmã, quando a gente se mudou para Petrópolis, a gente saiu do Rio para Petrópolis em 98. A minha irmã ganhou um quarto novo, com aquela cômoda e uma cama. E quando a minha irmã casou, ela saiu de casa para casar, né? Para filho antes de casar. E ela deixou a cama e a cômoda e eu me apossei do quarto dela. Dividia no quarto com minha outra irmã, me apossei do quarto dela. Então, desde 99, final de 99, essa cômoda tá comigo. Então, assim, eu tô tendo que rever hábitos, porque a gaveta de calcinha sempre foi a gaveta de calcinha. Esses anos todos. Então, agora é muito estranho eu não ter mais aquela gaveta. Porque, assim, saiu ali do meu quarto, com aquele buraco ali do lado da porta do banheiro. E aquele buraco sempre existiu antes daquela cômoda ir pra ali. Aquela cômoda ficava no quarto, né? Antes do Ivan nascer. Então, essa cômoda tá ali do lado da porta do banheiro desde 2015. Então, foram quatro anos acostumada a abrir a porta do banheiro e ter minha gaveta de calcinha ali. De vez em quando eu abro a porta e olho pro lado, mas ela não tá ali. E, tipo, a minha calcinha agora fica dentro do meu armário, porque tudo que eu tenho hoje tá naquelas duas portas de armário e naquelas quatro gavetas, né? Então, quando a cômoda saiu, eu mandei mensagem pra minha mãe. Eu falei, ó, mandei uma foto e falei, lá vai ela, 20 anos comigo e lá vai ela. Devolvi pra minha mãe, não era justo eu vender uma coisa que veio da casa da minha mãe, né? Porque quando eu casei, minha mãe falou, pode levar a sua cômoda, eram as minhas roupas. Na verdade, eu tinha outra cômoda, né? Antes dessa, eu tinha uma outra cômoda que estava comigo desde bebê e tá lá com a minha mãe ainda. E aí eu devolvi essa que foi da minha adolescência, desde a minha adolescência. Me despedi de dois móveis que foram muito significativos na minha vida e que mostram que eu hoje não sou mais a mesma pessoa. Eu não preciso mais de tanta roupa, eu não preciso mais de uma mesa só para maquiagem. Um cantinho só do meu armário é que guarda tudo isso. Por que eu tô falando tudo isso, gente? Porque tem um novo eu sendo construído. E esse novo eu vocês vão notar aqui cada vez mais. Vocês acompanhavam minha casa, muita gente falava, ah, tua casa tem muita coisa. De fato, gente, porque era o meu eu antes, era o meu eu quando eu casei, eu consegui ter coisas que eu nunca tive antes. A minha vida inteira, praticamente, eu dormi com a minha mãe. Eu não tinha meu próprio quarto, eu fui ter meu próprio quarto a primeira vez quando a minha irmã casou e eu tomei posse do quarto dela, que eu tinha que dividir o quarto, ou dividir com a minha mãe, como foi até meus 12 anos. Quando eu fui para Petrópolis, eu dividi o quarto com a minha irmã. E aí, dos 13, 14, até os 15, acho que até os 15, eu fiquei nesse quarto. A gente se mudou para uma outra casa que era menor em número de quartos, e aí eu voltei a dormir com a minha irmã. Só que, assim, um ano depois, a minha irmã saiu de casa, e aquele quarto que era meu e dela, ela ficou sendo sozinha. Então, eu tive meu próprio quarto de 2002 a 2005. Também 3 anos da minha vida. Assim, se somar o tempo que eu tive meu próprio quarto, aí 5 anos que eu tive meu próprio quarto. Eu sempre dividi meu quarto com alguém. Então, quando eu tive uma casa, um apartamento grande como esse, para ter as minhas coisas, eu fiquei muito feliz. Então, tive minha penteadeira, tive minha cômoda, e a gente foi enchendo essa casa, que a gente... Rodrigo acostumado com a casa dele, que é grande, e muita coisa. E eu também tinha o desejo de ter as coisas, então a gente acabou fazendo uma casa muito cheia. Mas hoje as coisas estão cada vez mais mínimas, né? Aqui, mínimas, mas necessárias. O que tem aqui é necessário. Então aqui hoje, na sala, eu estou sentada no meu sofá de 3 lugares, onde tinha o sofá de 2, porque o sofá de 2 também foi embora. Eu dei daqui pro condomínio, cedi para ficar na portaria do prédio, só pode 2 lugares.
Porque, além da Lola eventualmente estar fazendo xixi no sofá, Ivan ficava pulando muito em cima dele, ele já tinha afundado o sofá, destruído algumas molas. Ele estava extremamente sujo, não aguentava mais limpar aquele sofá, esse sofá é marfim, esse aqui é caco. E Ivan estava o tempo todo pendurado nesse sofá de três para ficar olhando a janela. E começou a me ligar um radar de preocupação sobre isso. Então, um sofá de três lugares, que era mais novo, menos usado, veio para cá, então era de dois. E o de dois foi doado, então menos um móvel na minha sala. E vou mostrar para vocês hoje como está a minha casa. Olha aqui o tanto de coisa que vai embora, que tem sacola de roupa para doar. Aqui são duas caixas de esmalte. Ali tem uma mala com roupa, essas coisas de bebê que não são usadas mais. E aqui tá o cantinho, ó. A gente trouxe o baú pra cá. E aí o que ficava em cima da cômoda eu botei aqui. Botei essa passadeira. Porque quando o baú fica... O baú, originariamente, no apartamento, ele sempre ficou aqui, né? Desde que a gente ganhou ele, ele ficava aqui no nosso quarto. Depois é que ele foi pro escritório quando o Ivan nasceu. Mas ele sempre ficou assim. Aqui, ao invés de ter o espelho que da penteadeira, que vai embora também, aqui tinha uma foto minha e do Rodrigo. Do estilo daquela ali, ó. Aí ficava aqui, assim. E hoje tá assim, por enquanto. Mas esse espelho vai sair e depois eu decido o que eu vou botar aqui, ó. E ali onde tá a cômoda, a gente não repara a bagunça, tá? É, o banquinho da penteadeira veio pra cá. Eu não sei ainda como é que eu vou fazer com ele, mas esse banco vai ficar, porque minha mãe tem... Foi da penteadeira da minha mãe quando eu era criança, gente. Então é um valor muito sentimental, esse banco fica. Aqui as fraldas pra botar, pra encher a caixinha de fralda ali no banheiro. E o canguru que eu vivo usando todo dia em casa. Toda a minha maquiagem ficou concentrada aqui, ó. Esse aqui tá o esmalte que eu vou fazer onde já fiz antes e vou usar de novo. Então toda a minha maquiagem ficou concentrada num nichozinho aqui do armário. Que com... eu fiz um destralho, né, organiza tudo, ganhei mais espaço. Então aqui ficaram os remédios, aqui ficaram a maquiagem e dali pra baixo os sapatos. Que eu ainda vou arrumar melhor, porque eu tive que enfiar guarda-chuva, enfiar um monte de coisa, mas tá bagunçado. Por que que eu tive que enfiar, gente? Porque coisas de outros lugares saíram pra dar conta das coisas do aniversário do Ivan, tá? Mas isso aqui é um spoiler, vai ver vídeo com as coisas da festa do Ivan, tá? E olha, aonde que foram parar as minhas calcinhas, gente. Esse gaveteiro aqui era lá do escritório, tá? Não sei se vocês lembram. Ficava lá no escritório. Era material do escritório que eu guardava. E aí eu trouxe meu organizador de calcinha pra cá. E aí eu vou ficar arrumando aqui. Inclusive eu tenho que comprar outros organizadores pra guardar aqui. Nessa última gaveta eu guardei meus acessórios, olha. Então os maxi colar ficaram soltos ali atrás, mas eu não tenho usado muito. E a minha caixinha com meus brinquinhos, que é o que eu uso sempre quando vou sair, tá aqui bem de frente. Os potinhos com anel, os potinhos com pingente também ficaram todos aqui. E aqui em cima eu ainda vou arrumar, porque estão minhas vitaminas todas soltas. Uma lâmpada do banheiro veio parar aqui. Vida real, né, gente? Mas os meus perfumes, antes que perguntem, ó, tá aqui embaixo. Então sempre que eu precisar, ainda vou ter acesso, tá? Só preciso terminar de dar uma ajeitada, porque mais uma vez, como eu falei, as coisas do aniversário vieram parar aqui. E aí acaba que eu entulhei pra poder guardar as coisas aqui dentro e não pegar calor, pra não derreter as balinhas. Aqui nessa parede onde ficava o aparador, ó, a gente tem um espelho aqui. Não vai ser esse espelho que vai ficar aqui, provavelmente é aquele que tá lá. Esse aqui é o espelho que ficava em cima da cômoda. O carrinho de bebê tá aqui, porque a gente chegou da rua e depois deixou ele aqui mesmo. O sofá de três tá aqui, na frente da TV. Aqui tá o tapete com as almofadas no chão, porque ali eles estavam brincando. A mesinha do Ivan, por enquanto, vai ficar aqui, deve voltar pro quarto dele. Lá no cantinho, ó, onde ficava o sofá, ó, tá a cadeirinha da Lilian, que toda hora eu pego, trago pra cá, botei ali por enquanto. A casinha da Lola veio pra cá, pra debaixo da janela, junto do aparador, que é onde ficava. E o aparador que ficava lá, eu trouxe pra cá, fazer essa composição com a mesinha de canto. O ar-condicionado, ó, continua tendo vazão pra sair o ar dele ali. Mas se a gente precisar, a gente joga a mesa aqui pro meio. E aí quando tiver que ligar o ar-condicionado aqui na sala, porque a gente não liga sempre, né? Só nos dias de muito calor. E aquela mandala que ficava em cima do sofá, ó, agora é o relógio. E a mandala vai pra aquela parede ali. Essa parede aqui, ainda não sei o que que eu vou fazer. Mas como vai vir Natal, vou botar a árvore de Natal aqui nesse canto. E aí ela vai ficar ocupando um espação, que minha árvore é grande, né? 1,80 m. O quartinho de Nárnia, como eu falo, o armário de Nárnia, né, aquela zona,
Tá bem zona porque tem muita coisa aqui do aniversário do Ivan, tá vendo? As bebidas todas estão aqui. As decorações, as coisas estão todas aqui no chão. Isso aqui é a lixeira que vai descer pra festa. Então, depois, ó, vai ficar mais organizado, porque vai ficar o meu cantinho aqui de material de limpeza. Algumas ferramentas vão para lá. Muita coisa aqui vai sair, porque vai pra festa, né? E aí eu tenho que organizar ainda aqui, mas a penteadeira veio pra cá. Ali embaixo estão as coisas da festa, gente, tá tudo socado. Então, depois que passar a festa do Ivan, o batizado da Lília, eu volto aqui para mostrar como ficou. Dito isto, mostrado isto, né? É, outra coisa que eu quero passar aqui para vocês é uma coisa muito chata que aconteceu. É, eu já tenho reparado algumas pessoas atacando meus filhos na internet, principalmente o Ivan, que é o maior, e que está numa fase difícil e é o que eu tenho desabafado aqui sobre ele. Então, muitas pessoas têm falado o que acham, o que pensam do meu filho, que é só uma criança. E eu não tenho gostado dessa carga de ódio em cima de uma criança. Pessoas desejando mal para mim e para ele pela fase que a gente está vivendo. Então foi decidido, gente, eu não falo mais dos meus filhos aqui no canal. Nós não teremos mais o diário do bebê, eu não vou mais passar, tá? É, eu não vou mais mostrar as dificuldades da maternidade com o Ivan e também com a Lília futuramente, né? Não vou mais passar. Maternidade vai ser um assunto, sim, tratado aqui, mas de uma outra forma, sem expor o dia a dia com os meus filhos, porque infelizmente pessoas estão absorvendo de uma maneira muito negativa o que eu estou falando e desejando mal de volta. Então eu quero me blindar, e principalmente é meu dever, proteger meus filhos dessa gente ruim, essa gente que se diz de bem cristã, que usa trechos bíblicos para dizer que meu filho merece apanhar, tá? É, se de alguma forma o que eu posto sobre meus filhos não te agrada, é, pode ficar tranquilo, eu não vou mais postar sobre eles, eu não vou mais falar sobre eles. Se eles aparecerem aqui eventualmente, vai ser em vlogs assim, muito coisas bobas. Não mais expondo eles de alguma forma. Zero, não vai ter mais. Vou continuar falando de maternidade, mas de uma outra forma, tá? É, até porque muita gente gosta da forma como eu abordo os assuntos de maternidade. Vai ser de uma outra forma que eu vou tratar isso, tá bom? É, eu acho que dito isto, eu acho que eu não tenho mais nada. É um vídeo mais falado do que mostrado, mas é um vídeo que eu precisava mostrar pra vocês, gente. Porque está sendo muito claro, eu tô vendo dessa forma a minha transformação, quem eu era, né? Quem eu me tornei, né? E a transformação de quem eu vou ser mais pra frente. Eu tenho preparado muito isso. Eu já reparei assim, toda vez que eu passo por uma fase difícil na minha vida, eu passo por um momento de desapego. É como se eu olhasse as coisas e visse que elas não tem tanta importância. E foi o que aconteceu com algumas coisas da minha casa que eu já percebi que já tinha dado a hora delas irem embora. E eu não tinha ainda, sei lá, dado aquele gatilho para fazer isso. E dessa vez eu tive esse gatilho para fazer isso. Foi quando eu olhei assim, a minha vida nova, de vida de mãe, dona de casa, exclusiva, e aí eu comecei a olhar as coisas da minha casa com uma outra percepção. E eu corri atrás das coisas que eu achava que eram importantes, que faltavam, até porque eram desejos meus, e foi tocado, né? Todas as vezes que eu fiz grandes desapegos foram períodos de grandes mudanças minhas. E dessa vez eu estou passando por uma grande mudança pessoal. E vocês vão notar cada vez mais aqui. E é isso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um beijo. Tchau, tchau.